Você já assistiu Mook Moments hoje? So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Você já se deparou chorando, sorrindo, amando assistir Mook Moments? But my friends won't love me like you. No, my friends won't love me like you do. No, my friends will never love me like you. Enquanto você assistia um momento Mook,
coragem, senhor, que homem. Que coragem. É um homem de coragem. Manda pra guerra, manda pra guerra. Quando a Lauren chegar, meu amor, a gente vai sentir o cheiro de couro longe. Mas é aquele ditado, né, gente? Tem tag no Twitter de Camry. Não fui eu que comecei? Eu não tenho culpa. Só tô comentando mesmo, né? Só tô lá passeando pra dizer o que é que eu achei. E nem adianta vir me dizer que esse ditado não existe, tá? Eu acho que é você que tá por fora aí dos ditados existentes, né? Não, mon amour? Mas e vocês, gente? O que é que vocês acharam disso? Vocês surtaram também? Esse homem não é um homem de coragem? Sério, vamos lá. Por favor, produção, pega um Oscar aí e manda pra ele, que ele merece. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou. Oi, todo mundo! Que as Camryzinhas são perfeitas, isso todo mundo já sabe, e que os Camry Shippers são uma das sete maravilhas desse fandom, isso também tá todo mundo cansado de saber. E que a Lauren vive pegando no nosso pé e a gente vive burlando aí as regras que ela põe, também todo mundo já sabe disso, acho. Mas estava eu esses dias passeando pelo meu amigo Twitter quando eu me deparo com uma tag chamada Voldemort. E aí logo eu pensei: minha Nossa Senhora, Beelzebub voltou. Cadê o Harry Potter? Cadê minha bombinha? Quer dizer, cadê minha varinha? Ufa, achei. E aí eu cliquei na tag, mas não tinha Voldemort nenhum. Tava todo mundo falando sobre Camry. E aí eu me toquei que era mais um código Camry, pra gente poder falar aí essas duas maravilhosinhas que nós tanto amamos. Fui trollado pelo próprio fandom? Fui trollado, mas eu amei, eu adorei. Eu vou dizer uma coisa a vocês: se vocês usassem essa mente fértil de vocês para o Enem, vocês passavam, ó, direito. Mano, de medicina. Porque analisa comigo, gente. Olha que maravilha. O Voldemort é aquele que não deve ser nomeado no mundo bruxo. Já Cameron é aquilo que não deve ser nomeado aqui no mundo trouxa, aqui no número do fandoms, nos Harmonizers. Cameron Chifre só. Gente, nós somos.